Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece ainda, o meu nome é Damiana Silva e no vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho, muito fácil de fazer e a contagem do caseado também é muito fácil. Você tem que contar múltiplos de 5. Então, veja bem, começou o caseado aqui, você já vai contando, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui termina o primeiro desenho. E aí você conta de novo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E assim você segue fazendo, aliás, contando até o final do seu pano de prato, tá bom? Vamos lá para o nosso passo a passo. Eu vou usar uma linha de tex 295 e para essa linha a agulha 1,75. O meu caseado está pronto. Ele foi feito com 3 correntes de separação. Na parte do canto, tem 6 correntes. Então, o link do caseado está na descrição. Eu vou começar pelo lado direito do pano de prato, mas na próxima carreira eu vou cortar a minha linha, tá? Porque eu quero que as duas carreiras saiam pelo lado direito. Mas eu te explico caso você não queira cortar. Então, eu vou fazer aqui a minha laçada. Venho aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima, e faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, 4 correntes, 2 laçadas na agulha. Eu vou pular esse quadrado e esse, e aqui no terceiro eu entro, pego a linha, levanto. Tiro a primeira laçada, a segunda laçada e deixo a última na agulha. 2 laçadas, entro aqui, tiro a primeira e tiro a segunda. A última fica na agulha. Mais uma vez, 2 laçadas, entro, levanto a linha, tiro a primeira, a segunda e agora sim eu fecho todos. Faço uma, duas, três, 4 correntes, 2 laçadas. Vou fazer outro bloquinho. Ó, levanto a linha, tiro a primeira, a segunda e a última fica na agulha. 2 laçadas, entro, pego a linha, trago aqui para frente, ó, e levanto como se fosse um ponto alto normal. E aí eu tiro a primeira e a segunda. Mais uma vez. Fez aqui, ó, os 3 pontos, você fecha tudo. Uma, duas, três e 4. Vou fazer mais 2 bloquinhos. Eu preciso de 4 bloquinhos desse aqui, ó. Primeiro ponto, segundo ponto e terceiro ponto. Fecha. Uma, duas, três e 4, 2 laçadas. Entro aqui e faço aqui o último ponto, aliás, o último bloquinho. Ó, 2 laçadas, entra, pego a linha, levanto, tiro a primeira, a segunda e fecho. Uma, duas, três, 4 correntes. Agora eu vou pular. Esse primeiro quadrado e o segundo. Aqui, ó, no pontinho do caseado do segundo quadrado, eu entro, faço um ponto baixo e trabalho uma, duas, três, 4 correntes, 2 laçadas. Vou pular um e dois. Aqui no terceiro, eu começo tudo de novo, ó. Levanto a linha, tiro a primeira, a segunda, a última fica na agulha. 2 laçadas. Aqui é o segundo ponto. 2 laçadas, faço o terceiro ponto. Ó, fecho todos. Uma, duas, três e 4. Vou fazer o outro bloquinho. Já ia fechar por completo, mas você deixa a última laçada na agulha. Ó, 2 laçadas, pego a linha, levanto e agora sim eu posso fechar todos. Um, dois, três e 4, e faz os outros 2 bloquinhos. Pronto,
Fiz aqui os quatro bloquinhos, uma, duas, três, quatro correntes, pulo um e dois, aqui, ó, no pontinho do caseado do segundo quadrado, eu faço um ponto baixo, volto a trabalhar quatro correntes, e agora eu vou fazer tudo de novo. Vai ficar desse jeito. Pronto, cheguei aqui no final. Eu fiz as quatro correntinhas últimas e agora eu tenho, ó, dois quadradinhos. Então, nesse último, eu vou contar aqui de baixo. Uma, duas, na terceira eu entro e faço um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer uma corrente e vou cortar a minha linha. Mas, se você não quiser cortar, você vai simplesmente virar o seu pano de prato assim, ó. E vai fazer aqui para cada uma dessas quatro correntes um ponto baixíssimo. Vou fazer aqui a laçada. E aqui eu vou entrar aqui na primeira correntinha dessas quatro, tá? Se você não cortou a sua linha, basta virar o pano de prato. E fazer um ponto baixíssimo em cima de cada uma dessas correntes. Na segunda, na terceira, na quarta, e agora uma corrente dentro desse espaço eu faço um ponto baixo. Mais um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Pego aqui, ó, na primeira e na segunda laçada do ponto, faço um ponto baixo. Venho aqui dentro e faço dois pontos baixos. Uma, duas correntes laçada. Entro aqui e vou trabalhar quatro pontos altos. Um, dois, três. E quatro. Vou fazer aqui seis correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui, ó, na primeira e na segunda laçada do ponto alto e faço um ponto baixo. Agora, oito correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Venho no mesmo lugarzinho aqui, ó, nas duas laçadas do ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Venho aqui dentro e trabalho mais quatro pontos. Três e quatro. Agora eu faço essas duas correntinhas, uma e duas. Entro aqui, ó, nesse outro espaço e faço um ponto baixo. Mais um ponto baixo e agora quatro correntes. Uma, duas, três e quatro. Venho aqui na primeira e na segunda laçada, ponto baixo. Venho aqui dentro, trabalho um ponto baixo e outro ponto baixo. Uma corrente. Venho aqui, ó, nessa primeira, corrente, faço um ponto baixíssimo. Na segunda, baixíssimo. Terceira, baixíssimo. Quarta, baixíssimo. Em cima desse ponto baixo, eu entro e faço outro baixíssimo. E aí vem essas quatro correntinhas, sigo do mesmo jeito, ó, um ponto baixíssimo para cada uma das correntes. Assim, cheguei aqui na última, uma corrente. Dentro desse espaço, dois pontos baixos, um e dois. Uma, duas, três, quatro. Pego aqui na primeira e na segunda. Faço um ponto baixo. Aqui dentro, dois pontos baixos. Duas correntes e quatro pontos altos nesse próximo espaço. Três e quatro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Venho aqui na primeira e na segunda laçada, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete,
oito correntes no mesmo pontinho aqui, ó, na primeira e na segunda laçadinha, um ponto baixo. Agora, seis correntes. Volta no mesmo lugarzinho aqui, ó, nas duas laçadas, ponto baixo. Volta aqui dentro e trabalha quatro pontos. Três e quatro. Uma, duas correntes. Vem aqui nesse espaço e trabalha dois pontos baixos. Quatro correntes. Pego aqui na primeira e na segunda, ponto baixo. Volto aqui dentro, dois pontos baixos. Uma corrente, e aí eu já venho aqui, ó, na primeira correntinha das quatro e vou fazer os pontos baixíssimos. No final, você vai dar uma arrumada nos seus pontos, ó. Puxa pra cá, puxa pra lá. Essa parte de cima também, ó. Vai ficar assim o seu desenho. E aí, você faz isso em todos. Puxa para organizar os pontinhos, tá? Fica desse jeito. Pronto. Chegando aqui no final, eu fiz os dois pontos baixos aqui, ó, no último espacinho das correntes. Agora, eu faço uma corrente, venho aqui na primeira correntinha das quatro e faço um ponto baixíssimo. Na próxima, um ponto baixíssimo. Próxima, baixíssimo. Próxima, baixíssimo. Venho aqui, ó, no pezinho do ponto, bem onde eu iniciei mesmo, ó, bem aqui, e faço outro ponto baixíssimo, uma correntinha para prender, e aqui eu posso cortar a minha linha, fazer o arremate sempre pelo lado avesso, e tá prontíssimo o barradinho. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.